essa é a técnica de tocar ocarina com as mãos. Bom, eu acredito que todo mundo, né, já tenha soprado tirando um sonzinho. E acredito também que alguns, né, até muitos talentosos aí no grupo, já tocam, né? E, bom, eu gravei esse vídeo aqui para compartilhar com vocês aí, né? E também um jovem postou no Facebook, né, um auxílio para quem sabia a técnica de tocar com ocarina com as mãos e pediu um auxílio, uma dica. Eu respondi e falei para ele que eu iria dar umas dicas para ele, né? E vou dar essa dica para ele, só que é muito, né? É muito pessoal de quem, como que cada um toca, né? Depende muito, né? Tem muitas coisas, né? Mão molhada, ressecada, apertar demais, apertar de menos e principalmente a afinação do ouvido para você soprar para saber se está dentro do tom. Senão você não consegue. Bom, não é um vídeo do Collab, gente. É só uma brincadeira, né? E quero compartilhar com vocês aí no grupo, né? Acho muito legal. Tem muito tempo que eu não toco. Aliás, eu nem toco, né? Mas eu vou treinar mais. E vocês me desculpem aí, né? Tem partes aí que eu desafinei um pouco. Mas eu estou um pouco debilitado para soprar, né? E na transição aí do agudo para o grave, eu estou fazendo um fôlego só e complica um pouco, né? Um forte abraço para vocês aí. Bom dia.